Meu time, meus inscritos, tamo junto na moral. Faço do meu jeito, eu sei não tem igual. Conquistei respeito, pergunta pra geral. É mais uma vitória. Fala, tu não faz ideia. Fala aí, pessoal, beleza? Pessoal, começando aqui mais um vídeo para o canal. Hoje, galera, vim trazer pra vocês GTA San Andreas, galera, com gráficos ultra realista, igual vocês estão vendo aqui. Paisagem muito bonita do jogo, tudo em si muito bonito. Galera, lembrando que inscrito CTJ já sabe, deixa seu like nesse vídeo para estar ajudando o nosso canal cada dia mais e pra gente estar sempre motivado a estar querendo postar vídeos aqui pra vocês, tá bom? Vamos com tudo então, tá? Deixa o like, não se esquece de se inscrever. Entrou uma cutscenezinha aí, o GTA tá bem bonito, tá bem legal. Espero que vocês curtam, tá? Tá bem sensacional. Vocês vão gostar, vocês vão curtir. E quem quiser desse GTA, link vai estar nos comentários, tá bom? Ou na descrição. Às vezes eu esqueço, tá bom? E bora trocar uma ideia sinistra e tudo mais. GTAzinho da hora, né? Vale a pena você conferir, você que gosta de GTA San Andreas. Isso aqui tá um modo de GTA 4, que deixa o GTA San Andreas mais bonito ainda. Tá, isso fica muito top, né, galera? Olha o gráfico desse GTA, mano. Tá tudo no talo também, igual vocês estão vendo aí, tá? Lembrando que eu tô jogando no controle aqui, tá bem bonito esse GTA. E resolvi estar trazendo pra vocês esse tipo de conteúdo aqui, porque a gente tá sempre querendo trazer alguma coisa diferente pra galera que curte o nosso conteúdo, que gosta do canal, né? E isso é muito foda, né? Igual eu tô tentando trazer sempre uns vídeos da hora aqui pra galera que curte, né? E tá bem top. Olha o gráfico, a textura desse GTA, mano. Tá top ou não tá? Vocês vão gostar, mano. Que é um modo de GTA 4, né, para celular Android, e sensacional. Tanto que tem até o Nico Bellic, mano, aqui nesse GTA, para vocês terem uma ideia, tá? Então tá sensacional, mano. Os carros estão tudo muito bem modificados, motos, carros e tudo mais, muito bem modificado, caminhonetes, skins. A skin eu vou mostrar aqui agora um pouco para vocês, que tem aqui as skins aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Skin Selector, tem então a skin do Nico Bellic aqui, mano. Por exemplo, que eu vou botar aqui, ó. Ele aperta no Y aqui pra sair. Tem a skin do Nico Bellic, pra vocês estão entendendo. Então é o modo GTA 4 pra celular, muito realista, tá? E tem como você puxar aqui pra baixo, mano. Puxa com força. Você vem aqui, ó. E tem aqui, ó, nuvens realistas, mano. Tem muito aí, ó. Aí tu vai olhar ali, ó, lá as nuvens, o jeito que as nuvens tá, mano. Tá bem top, não tá? Olha, ó, as nuvens, mano. O jeito que tá top esse game aí, mano. Na moral. Muito top, muito realista. Na moral, galera, muito da hora mesmo, tá? Carros muito bem modificados e tudo em si no jogo, né? Muito personagem aí do GTA, muito código, muita coisa. Sensacional, galera. Confere aí que o jogo tá da hora demais, tá? E galera, como é que estão vocês? Tá todo mundo bem? Tá feliz? Fala pra mim nos comentários se tá tudo bem, se estão todo mundo bem. Como é que tá as coisas, mano? Tá legal ou não tá? Se tiver ruim, me fala, mano. Me fala se tiver ruim as coisas, tá? Ó, os códigos eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Cheats. Tem todos os mods aí, ó. Super Choco. Choco, é? Soco. E muita coisa em cima, mano. Até jetpack tem. Eu vou pegar um jetpack pra gente dando um rolê sobre esse GTA, né, galera? Vou pegar aqui jetpack. Já peguei um jetpack aqui. Bora dar uma volta aí pelo mapa em si pra mostrar pra vocês como tá lindo esse GTA San Andreas, né? Muito top. Quem diria que o personagem lá do GTA 4 ia dar um rolê de moto, né, mano? Aí que foda, mano, isso aqui. Muito da hora, né? Muito top. Então tá bem da hora, né? Muito ziquinha do bagulho. Olha esse gráfico aí, como é que tá top, filho. Vai dizer que tá ruim. Se é ruim, eu vou dar uns murrinhos na sua boca, tá? Papo, você não vai fazer isso, não. Papo, você não é ruim desse tanto, não. Não, não vai fazer isso, não. Tá doido, é, filho? Eu não sou nem doido de fazer isso, não. Papo, aperta no botão aí pra soltar essa mochila. Tem como? Tem aí, ó. Ai! Faleceu, não deu certo. Caralho, mano, que chato, velho. Morreu. Morreu, galera, faz parte da vida morrer. Às vezes morrer faz parte. Você está ligado nisso, né? Todo mundo não vai morrer um dia, né? Então, enfim, mano. É a vida, né, mano? É a vida. Morrer faz parte da vida do ser humano. Infelizmente, esse é o destino de cada um de nós. Um dia morrer, um dia falecer. Tá ligado, né, mano? Um dia você vai partir dessa terra pra ir pra um lugar melhor. E as coisas vão mudar, você vai ver como é que as coisas são. Tá? GTA aqui, galera, eu gostei pra caramba, tá? Tenho jogado ele ultimamente, gostei pra caramba. Fiz algumas missões com ele, achei super da hora. Muito bom mesmo, tá ligado? Muito da hora. E gostei. O gráficozão daquele jeito,
gráfico top, bem legal, tá ligado? Muito top mesmo. E eu quero agradecer a todo mundo que assistiu esse vídeo, tá? Se você gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal. Então é nóis, eu fui, até a próxima, galera. Vim só mostrar mais esse GT aqui pra vocês, espero que vocês curtiram, tá bom? Então é nóis, eu fui, até a próxima, galera.